Bem, amigos, nesse ponto eu vi que esse palito estava muito aberto, então eu colei cola branca nos tocos do palito, deixei ela escorrer lá para dentro e apertei com grampos para ele ficar um pouco mais firme, embora não tenha tanta necessidade disso. Mas eu acredito que vai dar um bom resultado. Bem, amigos, enquanto seca aquela cola, eu vou preparar a base, a parte de baixo do. Bem, amigos, no vídeo anterior eu fiquei de mostrar a vocês como eu arredondei os cantos da madeira para fazer a horta. Então, o que que eu fiz aqui? Eu marquei aqui 1 cm por 1 cm. Daí eu uni aqui as duas linhas, mais ou menos. Aqui é a mesma coisa, 1 cm por 1 cm. Uni as duas linhas. Essa parte aqui eu vou tirar. Eu posso vir direto com a grosa e tirar esse pedaço, ou pegar um serrote, uma serra, serrar aqui e depois só passar a grosa para dar o acabamento. Então eu vou mostrar essa parte para vocês. Depois, essa parte aqui, que eu também vou arredondar, ainda não está dando para vocês verem. Essa parte aqui, deixa eu pôr um pouco mais longe, que eu vou arredondar, vai ser na grosa. Então eu vou mostrar esse processo, depois vou dar o acabamento. Exatamente como eu fiz na primeira parte aqui da nossa horta vertical. Vou dar um acabamento e nós só vamos partir para fixar na parede e vocês verem como ficou. Sendo que essa daqui, ela vai ficar encaixada aqui assim sobre a outra metade. Tá? Então eu vou terminar essa etapa e depois eu vou voltar o vídeo nos finalmente. Agora eu vou mostrar para vocês aqui arredondando a madeira. Então vamos agora. Eu optei por usar uma serrinha mesmo. É bem simples, bem rápido, né? A gente marca aqui. Essa parte já está boa, depois eu vou lixar. Agora eu vou arredondar essa parte aqui. Vou fazer só um pedacinho para vocês verem. Esse trecho aqui. Fazer só um pedacinho para vocês verem. E depois já vou retornar com ela finalizada. Após todo esse processo, eu vou lixar tudo novamente. E vou passar o óleo de motor de carro queimado, mineral. E depois o stain. Depois vou dar acabamento com o stain. Então eu volto em breve. Aqui eu vou mostrar um pedacinho só para vocês verem. Deixa eu posicionar melhor a câmera. Aqui assim é só passar a grosa.
como eu vou precisar encaixar isso aqui num parafuso com a arruela que está lá, eu vou abrir uma pequena passagem aqui para encaixar a arruela com a broca Fostner, né? Então vou usar essa broca, vou abrir aqui um pequeno rebaixo. Pronto, aqui já passa a arruela e agora eu vou abrir um canal aqui com uma broca chata de 1/2 polegada para passar a cabeça do parafuso. Com essa broca aqui, 1/2 polegada, e depois é só finalizar a instalação. Só o suficiente para passar a cabeça do parafuso. Pronto. Para fixar a parte maior, eu estou usando um parafuso mais longo para ele pegar toda a parte de madeira, né? Lá atrás também, o suporte e a bucha. Então tem, o parafuso é bem mais longo para segurar firme tudo. Agora eu vou fazer a furação, a marcação aqui e vamos acabar a montagem. Bem, projeto terminado. Então ficou assim. Aqui vão mais plantas dentro, né? Devidamente furado dentro para escoar água. Ficou assim. E do lado de cá, a parte 1 que já estava no vídeo anterior. Então, para vocês terem uma ideia, ficou bem legal, ficou do jeito que eu queria. Né, os detalhes que faltou no vídeo 1, procurei mostrar neste, mas fiz um vídeo bem curto. Espero que tenham gostado. Assinem o canal Maurício Gonçalves, deixem o seu joinha, o seu comentário. E até a próxima. Muito obrigado.